salve galerinha do canal, beleza? Mais um videozinho aí, Automotovlog. A pedidos aí, né? A pedidos não, né? Eu fiz o vídeo anterior aí, eu perguntei aí qual ficaria melhor, o som original, o som do escape original, ou o som esportivo, né? Que eu tinha feito. Tem uma tentativa, né, de som esportivo. Comprei ontem aqui a setinha, ó, que tinha quebrado. Agora essa aqui tá bem amarelada e essa aqui tá bem cristalina. Aí para não ter que comprar as lentes, né, que essa aqui tá boa ainda e as duas da frente, eu vou pedir para um brother meu adesivar aqui de fumê. Vai ficar a mesma coisa, entendeu? E eu vou dar uma ligada aqui na moto agora, para vocês dar uma sacada aí no som. Ficou original, né, como tava. Vocês podem ver, eu gostei, só estranhei um pouco. Tá muito silenciosa, no meio da rua eu escuto agora pequenas coisas, mas não escuto muito o som do escapamento da moto. Tá bem silenciosa mesmo. Então é isso aí, galera, só um videozinho rápido pra mostrar aí. Beleza? Gostou do vídeo? Dá aquele like maroto aí pra fortalecer o canal. Divulga aí com a rapaziada. Pra quem não me conhece, eu sou o Automotovlog. Falo de Paulista, Pernambuco. E é nóis. Falou, valeu, fui.